Olá, sejam bem-vindos. Pá, depois de uma prolongada ausência, vou hoje fazer aqui uma pequena sessão de pintura digital ao vivo. Estou com o Marco Fraga da Silva e com o Mathieu Pereira. Vamos falar um bocadinho sobre o Uluru. É o Uluru? Acho que é. Que é um webcomic que tem pretensões agora a ser passado a um álbum físico de banda desenhada, e eu estou a fazer uma fanart que já vai bastante avançada e que, para vos mostrar um bocadinho e para falarmos um bocadinho sobre o projeto, vou pintar ao vivo hoje. Agora um bocadinho e depois mais logo e pela madrugada fora. Por isso, se quiserem acompanhar, fiquem por aí. Ora.
já podem cumprimentar esta vasta audiência que nos está a Muito obrigado ouvir, que pelo convite. acho que é para aí uma pessoa. Somos muito. Obrigado pelo convite e é um Abraço. prazer estar aqui a assistir à pintura do teu pin-up, aqui da tua fanart, que está espetacular. Adorei o momento que tu estás aqui a capturar, que faz Obrigado. parte da história. E que por muito pouco, como eu há pouco estava a dizer, antes de gravarmos aqui o episódio, por muito pouco não fez parte do livro. Portanto, eu quando escrevi o guião, enviei, e eu recomendo a toda a gente que escreva guiões que enviem depois para Script Doctors. Basicamente são os doutores dos scripts, dos guiões, e neste caso em Portugal há um que é o João Nunes, que faz um trabalho excelente, mais para a área do cinema, mas pronto, ou seja, o guião que eu escrevi era um guião mais cinematográfico e depois é que adaptei para a banda desenhada. Mas na altura tinha uma sequência então em que o Louro era atacado aqui por um conjunto de dois polvos que o atacavam com pedras e aquela sequência depois desaparecia. Entretanto, o João Nunes disse-me, epá, isto fazia sentido que tivesse aqui um momento em que eles voltassem a aparecer, portanto fazia todo o sentido em que eles voltassem a aparecer e que houvesse uma resolução deste conflito. E realmente a sequência que tu estás agora a desenhar, a ilustrar, é uma sequência que só existe muito por causa do acompanhamento que o João Nunes fez e do conselho que ele me deu. Portanto, fico contente por ele me ter dado o conselho e fico ainda mais contente por ver que foi uma sequência que tu achaste interessante e que estás agora a desenhar. Gosto sempre de desenhar coisas que me atraiam. Então, queria esta. De facto, é um assunto que eu gosto bastante. Polvos, gosto de polvos. Vivos e mortos, cozidos, fritos, secos. Gosto muito de polvo seco. Tem Polvo polvos. seco nunca tive a oportunidade de comer, mas também gosto de palada de polvo, polvo grelhado, polvo, enfim, gosto de tudo o que sejam polvos, pota, Mas choco, vai tudo. devias experimentar o polvo seco. Uma especialidade de algarvia, pá, muito Boa, boa. Onde é que se encontra isso? boa. Não, pois não, não está o gravito. Ah, ok. No Algarve. Pois tem que ir ao Algarve Já já. não há, digamos que já não é uma coisa muito comum. Quando eu era puto era comum. Mas atualmente já não é uma coisa muito comum. Era uma coisa que os pescadores faziam para aproveitar e Pronto. terem polvo durante o inverno. Mais tempo, não é? Secavam, salgavam, se calhar por Sim, aí. é secado ao sol, só. E depois é assado no fogo, na brasa. É muito, muito bom. Ok. Não voltam a hidratar o polvo Não, para não, assar, não, vai mesmo. não, não, não. É mesmo assim. Opa. Ok, crocantezinho então. Gosto disso, É um gosto. bocado de estilo beef jerky, de carne seca, ou biltong. Uma especialidade americana que os açorianos gostam muito. Portanto, com certeza que vou gostar do polvo seco também. Pá, então eu acho que vocês podiam falar um bocadinho para do projeto, não é? Sim, eu posso começar por falar aqui do que é o projeto Uluru, do que é o projeto das Crónicas do Tempo e do Espaço, e depois até passava a palavra ao Mathieu, que foi o ilustrador e que também colaborou muito de perto na produção da história. Portanto, também a visão dele foi muito importante também para o resultado final, obviamente. Porque ele não passou só pela leitura do guião e pela concretização das ilustrações, portanto, houve um processo ali de colaboração, de discussão, que foi feito ao longo do tempo. Este projeto já tem mais de 10 anos, portanto, é um projeto que eu comecei
a desenvolver, se não me engano, em 2011, que foi quando escrevi pela primeira vez a história do Uluru, que na altura não se chamava Uluru, eu nem sabia muito bem o que julgo que na altura. Na altura tinha a ideia de o chamar Uluru Kata. Portanto, era um nome um pouco mais completo que tem a ver. Portanto, tem a ver com o Parque Nacional que se chama Uluru Kata Tjuta, que existe na Austrália, onde existe então o Kata Tjuta, que é um conjunto de monólitos, e o Uluru, que é um monólito, que é considerado o maior monólito do mundo. Por acaso, os dois monólitos, o conjunto de monólitos, estão ligados por baixo da superfície, portanto, na prática, é um único monólito que está interligado. Na altura, em 2011, sonhei com um miúdo que estava a ser educado por uma inteligência artificial e um robô, e eu acordei com imagens muito vivas e decidi escrever. Eu ainda tenho essas páginas guardadas. Isto partiu então de um sonho? Desculpa, partiu de um sonho, é isso? Partiu de um sonho que eu tive, sim, em 2011. Posso procurar aí até as páginas, porque eu ainda tenho ali a data. Mas entretanto, isto já levou tantas sim, alterações. Sim. Mas é curioso que a génese esteja onírica. Ver assim de onde é que veio. Exato. Ver assim a primeira ideia, como é que evoluiu. Mas repartilhar isso. Sim. Portanto, na altura tive o sonho, estava muito animado com a história, queria fazer qualquer coisa com aquilo, queria escrever um guião, fazer um filme, sei lá, qualquer coisa assim do género, porque na altura estava a tirar o mestrado em estudos cinematográficos no Oklahoma. E uma colega minha, Ana Velhinho, viu-me muito animado com a história e disse-me que a minha tese de mestrado me estava a dar grandes dores de cabeça e que eu se calhar devia mudar a dissertação de mestrado e fazer qualquer coisa sobre esta história e pegar neste universo que estava a criar. Eu achei que a ideia era boa e fiz realmente isso. Então alterei a minha dissertação de mestrado, acabei por trabalhar sobre transmídia storytelling, que basicamente é a fragmentação de uma narrativa através de vários média, e trabalhei sobre ficção científica e sobre banda desenhada, e a minha dissertação foi para aí. Porque era estudos cinematográficos, obviamente que fui buscar a questão da pré-produção cinematográfica com os guiões, o script, uma data de formatos textuais que são típicos da pré-produção cinematográfica, e acabei por justificar então o projeto dessa forma. Tinha uma componente relacionada com os audiovisuais bastante forte. Acabei a dissertação em 2015, se não me engano, entreguei, defendi, está tudo bem, e eu decidi que queria continuar o projeto, e como estou interessado em voltar a dar aulas no ensino superior, faz sentido que tire o doutoramento, e então para mim foi fazendo cada vez mais sentido voltar a este universo das crónicas do tempo e do espaço, a narrativa do Uluru, e finalmente concretizar a banda desenhada, acabar a coisa, porque eu escrevi na altura umas três curtinhas que apresentei na tese, mas a história foi só apresentada em texto, em tipo uma sinopse longa, portanto eu não tinha nada concretizado, e aproveitei então aproveitei o grau académico do doutoramento para poder então dar continuidade ao projeto, e neste momento a minha tese de doutoramento é sobre a construção, como é que se constrói um franchise transmídia em Portugal. Portanto, neste momento, e para perceber como é que se constrói um franchise transmídia em Portugal, decidi construir eu próprio um franchise transmídia. E então as crónicas do tempo e do espaço são exatamente isso. Portanto, há aqui um conjunto de narrativas, de histórias, nas quais, portanto, o Uluru é uma das narrativas que faz parte deste universo expandido. Neste momento é a mais importante, porque é a narrativa, é o cartão de visita, é a história que está agora a ter mais preponderância e que vai ser publicada e que vamos usar para promover também este universo que está a ser desenvolvido. Eu, entretanto, tive a felicidade de conseguir uma bolsa da FCT,
Portanto, sou investigador bolseiro neste momento e no final do ano tenho que entregar a tese, tenho que entregar o projeto, mas o projeto, a ideia é que o projeto depois tenha continuidade, obviamente. O livro, já foi, comecei a publicar um livro, ou seja, eu e o Matias já estamos a trabalhar nisto há muito tempo. O livro começou a ser, as páginas começaram a ser publicadas no dia 25 de dezembro de 2021. Portanto, prenda de Natal para o pessoal, e durante vários meses foram publicadas várias páginas por semana no site online que se chama chroniclesoftimeandspace.com. Portanto, no site estão a ser foram publicadas as páginas em inglês, francês, português e mandarim, que foram traduzidas para francês e mandarim pelo meu irmão, o Flávio Silva, que também deu um apoio, deu apoio na edição dos diálogos e do texto. Quem tratou das cores foi a Sofia Pereira, que fez um trabalho fenomenal. Portanto, os desenhos do Matias são muito bons, mas eu sinto que com a cor da Sofia Pereira eles ficaram muito mais interessantes, ganham uma outra vida o livro. Tornou a coisa mais complicada, porque apercebi-me que afinal ia ter que imprimir o livro a cores, portanto a campanha teria de ser feita de outra forma, os valores para impressão a cores são outros, portanto isto dificultou aqui um pouquinho as coisas, mas nada que não se ultrapassasse. E ainda bem, porque se não fosse a cores eu não podia estar aqui a fazer esta pintura. exato. Pronto, eu acho que o projeto está a correr bem. Para além deste livro do Louro, que agora está em campanha no ppl.pt/Louro, porque quem quiser participar na campanha pode participar comprando um livro, uma t-shirt, como quiserem participar, ou então podem participar como tu estás a participar, Miguel, que é através da participação nesta espécie de campanha paralela do crowdfunding, em que vários ilustradores fazem a sua versão dos personagens de acordo com o seu estilo, com o seu estilo de desenho, de ilustração, etc. Portanto, a campanha vai decorrer até o dia 29 de julho e até lá vamos receber, estou a receber uma data de ilustrações. Neste momento acho que já tenho 22 ou 23 ilustrações e vou tentar selecionar umas 10, 11 para colocar no livro impresso. Portanto, para além das 58 páginas de banda desenhada, vou incluir cerca de 10 páginas no fim de fanart, basicamente. Portanto, vai fazer com que o livro fique um pouquinho mais caro também, mas até porque o papel agora está um bocado mais caro, mas eu acho que vale muito a pena porque realmente tenho recebido trabalhos fenomenais. Acho que nem estava à espera que tanta gente participasse com tanta qualidade, portanto estou bastante satisfeito com a participação das pessoas. Voltando aqui então ao franchise das Crónicas do Tempo e do Espaço. Pronto, para além do Louro, que é esta primeira história que é autoconclusiva, mas que é a primeira parte de uma trilogia. Portanto, quem quiser ler pode ler online, está disponível online. Quem quiser comprar o livro para ter uma versão impressa e em casa, ou se quiserem oferecer a alguém, também podem fazê-lo através da plataforma de crowdfunding. Mas o Louro, este livro, apesar de ser autoconclusivo, é a primeira parte de uma trilogia que eu estou a programar fazer, e para além disto há outras histórias que estão a ser desenvolvidas. Portanto, há uma história que se chama Vidália, que é sobre uma miúda que vive numa colónia em Marte, cerca de 2000 ou 3000 anos no futuro, já não me recordo. Faz parte deste universo, digamos. Faz parte deste universo também, ou seja, é depois de um evento catastrófico que faz com que a humanidade desapareça da superfície da Terra, mas entretanto a comunidade que existia em Marte sobrevive e há uma continuação. Portanto, esta história Vidália é muito anterior à história do Uluru, que basicamente é sobre a reintrodução das
espécie humana no planeta Terra, com o apoio de inteligências artificiais e robôs inteligentes e por aí fora. A Vidália já tem várias páginas. Quem está a tratar dela é o Nietzsche Pop, que é um ilustrador brasileiro. Vou ter a oportunidade de conhecer quando for agora no final do ano a Comic Con em São Paulo. E para além da Vidália tem o Leviatã, que é uma história por acaso interessante, que estou a fazer com o Pedro Nascimento. Interessante porque é sobre piratas, passa-se 500 ou 600 anos depois da história do Uluru, é dentro do mesmo universo, mas é um livro que será um livro híbrido, ou seja, tem uma componente literária e tem uma componente de banda desenhada. É um pouco como se fosse um livro ilustrado, portanto tem sequências, várias páginas de literatura em que a história é contada de uma forma literária e depois cai lá algumas situações mais, com mais ação, com mais interesse visual, vão ser pintadas a óleo pelo Pedro Nascimento, que é um ilustrador, pintor, portanto ele tem feito um trabalho muito, muito interessante e eu estou muito curioso depois até para ver o resultado final, não é? Deste livro, que em princípio será se calhar publicado através de, pronto, nós estamos a pensar em publicar no próximo ano, se calhar em 2023, vamos a ver como é que as coisas correm. Para além deste livro, o Viatã tem uma história. Inês Fetchonaz em princípio vai ilustrar, portanto ela mostrou interesse em ilustrar esta história, que se chama Limpa Tudo Limitada, que basicamente é uma história que se passa em 2040 ou 2005, acho que é na década de 40 deste século, portanto no futuro. E é sobre então uma miúda que tem problemas com os chefes e arranja-se problemas e que acaba por decidir então contratar uma assassina através de um site online, na Dark Web. Pronto, é a história de como é que a coisa acontece. Eu já tenho o guião escrito, enviei para o João Nunes, para me dar feedback. Entretanto, ele chamou a atenção para uma data de coisas que a história ainda não estava pronta. Portanto, a história tem uma data de problemas que eu tenho que resolver. E vou tentar então, agora nos próximos meses, resolver. Está escrito em formato guião cinematográfico, que tem a ver com a minha formação, portanto, eu estudei cinema. Eu faço depois a adaptação para guião de banda desenhada. Não é que seja muito difícil fazer a adaptação de um formato para o outro, mas são linguagens específicas com diferenças específicas e eu no início tinha realmente muita dificuldade em planear que informação é que ficaria numa página, né? Pensar a página dupla, portanto tive algumas dificuldades no início deste processo, não é? Até mesmo também com o Uluru, mas acho que pronto, com o tempo tem vindo a melhorar e julgo que pronto, ainda tem muito para aprender, mas julgo que já não faço as geneiras como em ter duas ou três ações numa única vinheta em que aquilo é impossível desenhar, não é? Portanto, já não faço esse de erros de iniciante. Para além destas histórias que eu falei, portanto, do Luro, da Vidália, do Viatã e da Limpa Tudo, tem um conjunto de curtas, de outras crónicas que eu tenho vindo a publicar. Por exemplo, na última revista HAL foi publicada uma história que se chama Patinhas e Barbatanas, que foi ilustrada pelo Che Gorgel, ilustrador angolano, que fez um trabalho espetacular. A história passa-se em Luanda, no futuro. É uma curtinha, mas resultou muito bem. Agora na próxima HAL, em princípio há duas curtinhas, isto tudo dentro deste universo, deste crónico. Há duas curtinhas que em princípio vão ser publicadas agora na próxima HAL, que sairá para o mês de outubro, durante o Festival de Amadora.
O jogo é isso, portanto é um conjunto de histórias um pouquinho maiores e aqui um conjunto de cortinas que neste momento fazem parte do universo expandido das crónicas, que estou a desenvolver e que espero que as pessoas gostem e que tenham interesse. E o meu objetivo, para além de publicar estas histórias em banda desenhada, é depois também arranjar formas de as adaptar ou até contar outras, né, histórias noutros meios. Portanto, cinema, animação, televisão, portanto, são meios que me interessam, e é um dos meus objetivos, pois, adaptar estas histórias ou até escrever outras dentro deste universo expandido. Assim pronto, se calhar para começar, basicamente é isso, portanto, aqui, explicando aqui assim de forma assim, abrangente o que é o projeto. Eu se calhar até passava a palavra ao Matias, se que quiser falar um pouquinho sobre o processo de desenhar e o processo dele de desenhar especificamente esta banda desenhada. Não sei, Matias, se quiseres dizer assim algumas palavras sobre o projeto. Posso falar um bocado do como é que a gente fez ao início, como é que foi o processo mais da parte do desenho, porque o resto já explicaste tudo. E bem explicado, portanto acho que não tenho mais nenhuma informação para adicionar. Mas ao nível artístico, ao início, a maneira que a gente trabalhou era que o Marco mandava-me um script com várias páginas. Ao início eu acho que era 5 páginas. Tínhamos começado com scripts de 5 páginas e depois basicamente era sempre o Marco mandava-me um script, eu fazia o storyboard ao início, fazia à mão, em tamanho pequeno, tipo numa folha tipo A5, fazia o storyboard e depois mandava-lhe de volta. E depois, em função daquilo que ele achava, pronto, a gente ia discutindo sobre essas cenas, sobre, por exemplo, o número de quadrados ou como é que a transição de página para página. E depois, quando o storyboard era aprovado, eu começava então a fazer a parte a lápis. E ao início, o meu processo era: tinha o storyboard em A5, fazia um scan desse storyboard e punha no Photoshop ao tamanho A3, imprimia em azul e depois fazia então o lápis por cima e fazia depois o preto por cima. Portanto, algumas páginas tiveram o processo quase todo na mesma página. E depois, a avançar, comecei a experimentar outras coisas e mudei um bocado o processo, fazendo os pencils numa página, à parte dos inquinhos, da parte da arte final. Então acabei por ter algumas páginas em a lápis e outras páginas em preto e branco, em tamanho A3. E depois, mais para o fim, aumentámos o número de páginas, já passou de 5 páginas a 10 ou 15 páginas, em função de aquilo que acontecia, para não estar a cortar, por exemplo, uma sequência de ação, para não estar a cortar no meio da sequência. Tínhamos falado com o Marco de enviar uma sequência completa, então às vezes podia mudar de número de páginas para 10 ou 15 ou 12, dependia da sequência. E no fim então comecei a fazer depois o tudo que é layouts, storyboards e pencils, fazia disso de maneira digital num tablet e depois imprimia em A3, numa folha em A3 em azul, e fazia então a arte final por cima desse azul. Ficava em azul porque aí depois é mais simples para fazer o scan, que é fazer o scan nas impressoras. Uma pessoa faz o scan em preto e branco e aquilo apaga logo o azul. E pronto, basicamente o processo foi esse. Ao início, como o Marco disse há bocado, ao início a história era para ser em preto e branco. E depois ele, já não sei como é que foi, mas pronto, ficou a Sofia a ser a colorista e também acho que acrescentou à história, porque em preto e branco tenho a sensação que ia dar se calhar um aspecto ou um tom à história demasiado, se calhar não estava a fazer demasiado sério, mas se calhar demasiado escuro. E com as cores da Sofia, que em algumas páginas ela traz assim umas cores assim um bocado mais vivas, e acho que acrescentou um tom diferente, sobretudo às páginas quando há as crianças, assim acrescentou nessa parte mais familiar da história. E acho que pronto, o processo foi esse, e acho que é isso.
E foi um desafio, não é? Fazer uma coisa deste folgo, com tanta página, é um desafio. Pois, porque este aqui foi o meu primeiro projeto assim de muitas páginas. Eu, antes de conhecer o Marco, fazia projetos só do meu lado, de entre 5, acho que o meu máximo tinha sido 9 páginas. Era entre 5 e 9. Fazia páginas, escrevia a história, depois fazia e mandava para umas editoras para ver se, pronto, se conseguia fazer, mandar um pitch e o pitch ser aceitado para depois fazer uma banda desenhada. Só que depois nunca tive a resposta positiva. Comecei a participar a concursos e foi no concurso da Avenida Marginal que o Marco realiza. Participei e depois ele contactou-me e a partir daí começamos a falar e pronto, e fiquei a ser o ilustrador do Luro. Ao início é sempre um bocado, a pessoa nunca sabe bem como é que vai fazer, porque para fazer uma história assim de muitas páginas, porque ao início o livro era para fazer 120, mas depois risco com a mudança do manuscrito e acrescentamos também por algumas coisas para conversar, acabou por ter 150 páginas. E era, claro que foi um desafio, mas depois quando uma pessoa começa a fazer, porque é tal coisa, não é 150 páginas de uma vez, no sentido que ele não mandou o script de 150 páginas e eu fui fazendo. Como era sempre entre 5 e 20 páginas, fez que aquilo ficou por ser menos estressante. Era por grupo de 5 ou 10 páginas, depois a gente falava e depois só se fosse preciso mudar uma coisa a gente mudava. E fez que o processo ficou assim mais... menos assustador, vamos dizer. Sim, que a transição de fazer 9 páginas para 158... Pois, uma pessoa vai começar a pensar, tenho que fazer 158 páginas. É logo muito mais assustador do que se uma pessoa lhe disser, tens que fazer 10 páginas por mês ou 15 páginas por mês. Exato. Sim, eu acho que no início falámos sobre isso. Bom, no início era aquilo que estava para 120, que era o que o guião tinha. Mas eu decidi que ia-te enviando então progressivamente algumas páginas e aproveitava para ir reescrevendo algumas coisas, alterando os diálogos, etc. O meu irmão também ajudou-me nesse sentido, a alteração depois, mas mais numa fase posterior, na alteração de alguns diálogos. Mas foi importante, acho, até mesmo para mim, porque repara, eu nunca tinha escrito também assim uma história tão longa, portanto também aquilo para mim foi um pouco assustador, obviamente. Mas sim, eu acho que a partilha de menos páginas acabou por ser benéfica para ambos, porque nós nos concentrávamos naquelas 10 páginas e demos tudo, pronto, nesses blocos de páginas. Houve uma discussão muito saudável também, não é? De partilha de epá, isto funciona, isto não funciona. O livro acaba por crescer mais de 20 páginas, exatamente também muito por causa das conversas que tivemos, com certas ações que estavam a ser exploradas de forma muito superficial, se calhar tinham que ser aumentadas. Portanto, depois houve ali algumas sequências que foram aumentadas, a despedida do Luro da mãe, que na altura até decidimos, isto precisa aqui de mais duas páginas, porque o rapaz pisga-se de casa com o robô e isto fica mesmo assim, não é? Não pode ser. Portanto, houve aqui várias alterações que nós fomos fazendo ao longo do tempo e lá está, o processo acho que até foi natural. Recordas-te quanto tempo é que tiveste a desenhar já agora? Quando é que começaste, mais ou menos, quanto tempo? Eu acho que no total, se a gente for a contar, porque houve uma altura que depois também fizemos uma pequena pausa, que foi quando havia aquelas 30 páginas, as 30 primeiras, que depois a Sofia fez as cores, aí acho que tivemos uma pequena pausa, que foi quando tu mandaste depois também aquele dossiê. Image Comics, sim, se calhar houve uma pausa, mas nunca terá sido também durante muito tempo. Um ano e meio, dois anos no máximo, mas acho que me chegou a dois anos, deve ter sido um ano e meio. Sim, por aí, exato. Portanto, foi um processo bastante longo. Depois começámos a publicar então em
ali no final de dezembro, e julgo que a publicação também durou ali alguns meses, já não me recordo quando é que as últimas páginas são publicadas, mas se calhar até foi em abril ou maio, abril, qualquer coisa. Dezembro, maio, acho que foi. Pois, acho que foi por aí. Portanto, ainda foi publicado durante uns meses. Portanto, isto para dizer o quê? O processo, todo o processo foi bastante longo, e mesmo durante este processo da publicação online, a inserção dos... Pronto, eu é que fiz a bolnagem, a legendagem, e mesmo durante esse processo houve muitas alterações a serem feitas nos diálogos, com a ajuda do meu irmão, que fez o trabalho de editor e que fez também o trabalho de tradução, não é? Mas o meu irmão é escritor e tem dois livros publicados, portanto tem essa questão depois também de alguma facilidade, construção de diálogos que eu se calhar até não tenho tanto. Ele realmente foi importante no apoio que deu nessa questão de melhorar os diálogos, ou seja, até mesmo antes da publicação, já com as páginas todas desenhadas, houve sempre alterações ali a serem feitas. E depois, a certa altura, também apercebi-me, não, isto tem poucas páginas, mas houve algumas páginas que me apercebi que tu, Matia, tinhas desenhado as sequências um pouquinho diferentes do guião, e eu tive que adaptar ali algumas coisas. Portanto, havia uma frase, depois não havia espaço para colocar a frase, eu colocava uma vinheta a seguir ou qualquer coisa. Portanto, isto também foi interessante porque permitiu-me repensar ali algumas coisas. A forma como os personagens se relacionavam, que era extremamente importante, porque a história tem poucos personagens, portanto, a forma como eles lidam uns com os outros é importante. Obviamente que para me defender, tendo em conta que não estou muito habituado à escrita de guiões de longo formato e de escrever, eu sinto sempre que tenho algumas dificuldades com os diálogos, acabei por optar, e justifica-se pela narrativa, acabei por optar ter muitas sequências sem conversa, sem falas, sem diálogos. O Luro é um miúdo que foge de casa, que está a passar uma fase difícil da sua vida, está a passar por uma fase de luto pela morte de duas miúdas que o acompanhavam. Portanto, esse luto transparece ou aparece ao longo da narrativa através do silêncio dele. Portanto, ele também foge de casa e depois está com o canguru, não é? O pernas, de um lado para o outro, portanto, a caminho do estolo, a caminho de uma grande cidade a sul da Austrália, não é? E pronto, quer dizer, não se justifica que ele tenha grandes diálogos, grandes monólogos com o canguru, e de qualquer forma também não aprecio muito bandas desenhadas que o pessoal tem que estar sempre a explicar ao leitor o que é que está a acontecer. Ou seja, isto era uma das questões que para mim eram super importantes, e ainda bem que o Matias foi o ilustrador desta história, porque eu acho que ele tem uma capacidade muito grande de visual storytelling, storytelling visual. Portanto, as sequências não precisam ter informação textual, explicar, epá, e o gajo saltou para aqui, e o gajo fez aquilo, as sequências já acho que são muito cinematográficas e são bastante explícitas, fáceis, a leitura é facilitada pela forma como o Matias fez os desenhos, e a questão da continuidade de uma vinheta para a outra, aquilo foi pensado um pouco como cinema, tanto da minha parte como da parte do Matias. Portanto, acho que isso... E também é tal coisa, a história também, como é uma espécie, é um road trip, também não puxa tanto, pronto, é mais na descoberta da Austrália e da personagem em si, portanto eu acho que estar a acrescentar diálogos que iam soar se calhar um bocado falsos ou pronto, que nem iam acrescentar grande coisa, ia se calhar ficar a história ainda... Estava a dizer ainda mais, mas não é ainda mais, não é? Mais pesada para nada. Sim, e iam empobrecer a narrativa, acho eu. Pois, portanto, pois. Não, acho que não era necessário. Acho que não era necessário. Pronto, há imensos momentos realmente que vivem muito da ação. E acho que isso é interessante. Se calhar já houve pessoas que me disseram, se calhar a narrativa está um bocadinho esticada, mas eu até compreendo porque é que tu fizeste assim. Portanto, é um período de luto
E eu acho que quis que os momentos respirassem, acho que isso era importante. E depois, como tu dizes, é uma viagem através da Austrália. A componente da fauna e da flora são extremamente importantes também na narrativa. São personagens, são antagonistas, enfim, são personagens que também acabam por fazer parte da história. A floresta, o mar interior, os polvos, que agora o Miguel está a pintar. Portanto, há aqui um conjunto de outras personagens secundárias que também não falam, né? Apesar destes povos terem, nota-se claramente que eles são muito inteligentes e que já estão aqui numa espécie de pré-história, aqui com a indústria lítica, aqui a partir pedra e tal e coisa. Mas achei também que essa componente da fauna e da flora que eram extremamente importantes para explorar. Não sei se recordas, Matias, eu na altura até partilhei contigo um livro sobre árvores e flora da Austrália, não sei o quê, e foi uma coisa que também batalhámos um bocado, tipo os pássaros e os insetos e os animaizinhos e as coisas e por aí afora. Portanto, para dar mais vida a isto, para dar mais realismo, não é? para percebermos que estes personagens estão isolados no centro da Austrália, no meio de Newry, não é? Portanto, acho que era extremamente importante. E o Matheus esteve sempre à altura aqui do desafio, não é? De desenhar estes animais, alterar alguns, porque passaram-se 200 mil anos, isto passa-se no futuro. Portanto, há animais que também têm características um pouco diferentes, outros tiveram alterações menos substanciais, não é? Mas pronto, a questão de ter fauna e flora muito presente na história, eu acho que desde o início também foi muito importante. E uma coisa que eu até fiquei contente e um bocado surpreendida foi as pessoas estarem assim contentes e estarem, como é que se pode dizer, ficaram preocupadas com aquilo que aconteceu ao canguru. Como estávamos já há bocado, o canguru não fala, né? Ele também não fala, mas mesmo assim, pelas coisas que eles vão fazendo e pelas situações pelas quais eles vão passar, eles ficam próximos e o leitor fica a querer que as coisas corram bem, para tanto para a personagem como para o canguru, e isso aí acho que até foi bom conseguir. Sim, eu também senti isso. Também há de facto, vocês conseguiram criar ali a necessidade de algum investimento sentimental no personagem, assim. Sim, é engraçado. Eu até tenho aqui uma confidência que é, portanto, eu tinha pensado em matar o canguru no segundo livro, mas depois mas depois do feedback das pessoas, eu tive feedback muito interessante, até por exemplo na plataforma do Webtoons. Eu julgo que foi no Webtoons que eu publiquei, portanto, no Tapas, no Webtoons, em inglês, e no Flofo, que é uma plataforma de webcomics francesa, e eu ali publiquei em francês e nas outras três línguas. E é engraçado que o feedback que eu tive no Webtoon foi muito engraçado, porque houve imensa gente realmente a dizer: epá, espero que o canguru não morra, e mas não sei o quê. Ai, ai, epá, eu não posso matar este canguru. O George R. R. Martin matou os personagens todos. O quê? Desculpa. O gajo do Game of Thrones. Não tem dó nem piedade. É para morrer, é para morrer. O homem está noutra, o homem mata toda a gente. É mesmo. No caso do Game of Thrones, ao início, é aquela coisa em que a pessoa fica surpreendida e fica um bocado, ei, eles matam os personagens, mas ficava a ser um bocado, é sempre, uma pessoa já estava a ver uma temporada à espera que alguém morresse. Quem é que vai morrer desta vez? Né? Era sempre, qual é que vai morrer esta temporada? Sim, mas eu acho que eles na série, no Game of Thrones, acabaram por matar mais pessoal, porque os gajos ali para o fim estavam a despachar aquilo. Mas ele mata imensa gente nos livros, mas ele tem
Lá está, ela tem muitos mais personagens nos livros, acho que são mil e tal, não exagero, portanto, na prática ele até não mata assim tantos, é que parece que mata muito, matam muitos porque a série realmente tinha essa característica. Mas sim, quer dizer, isto para dizer o quê? O canguru e o louro têm realmente aqui uma relação que transpareceu para as pessoas esta proximidade que têm, as aventuras que eles passam, e pronto, isso fez-me pensar que realmente o canguru será um personagem, é um personagem importante e sempre foi, mas que não me posso desembaraçar dele assim a papo seco, não é? Portanto, tenho que ter aqui algum cuidado, até porque, pronto, as pessoas que gostam da história e que estão a acompanhar este projeto, também tenho que respeitar aqui essas pessoas, né, que gostam do canguru, e não pode andar aqui a matar personagens como se não houvesse amanhã. Não sou o Jorge Martin. Se não for de facto necessário para a narrativa matar o bicho, deixa lá. Quando for necessário, pá, até pode acontecer, se houver uma justificação. Exato. Neste caso, gratuitamente. Não havia uma justificação muito forte, vou ser sincero. Portanto, vou alterar o guião do segundo livro quando me atirar a ele, mais a sério, porque neste momento basicamente é uma sinopse. Sinopse longa, digo. E já tiveste alguma reação de alguém da Austrália? Não. Entrei em contato com uma produtora australiana. A dizer, olha, vocês estariam interessados em adaptar isto para cinema de animação, mas eles pensavam que eu estava a fazer, estava a pedir um orçamento. Não tenho dinheiro para mandar cantar um cego, portanto, percebi que não era por ali. E entretanto, julgo que também partilhei num grupo do Facebook de malta da Austrália, mas realmente houve alguém que me perguntou, mas tu porquê é que escolheste o nome do monólito do Ayers Rock? O Luro é o nome tribal. E houve alguém que me perguntou, e eu, olha, lê a história que vais perceber, né? Mas pronto, sem querer pôr ninguém em xeque. A pessoa depois percebeu a razão. Portanto, há uma razão de ser para este personagem se chamar o Luro, que é demonstrado ao longo da história. Há ali uma sequência específica em que a ação apresenta essa escolha. E pronto, basicamente é isso. Não tive assim grande feedback ainda da malta da Austrália. Tentei também através da, como é que se diz, aqui em Portugal, a embaixada australiana. Tentei também contactá-los para perceber se havia interesse em ajudar na produção do livro, mas também não tive assim grande feedback. Com a versão em mandarim no site, também estava à espera de ter mais feedback dos leitores chineses ou de Taiwan, mas também não tenho tido assim grande feedback. Portanto, se calhar é um trabalho que eu tenho que fazer depois de tratar desta publicação agora em português e da publicação no Brasil, que vai há uma por acaso acho que não falei disso há pouco, mas a Quadriculando, que é uma editora brasileira, vai publicar o livro no Brasil em outubro, e há uma campanha no Catarse, que é uma campanha de pré-venda, um crowdfunding na prática, em que vai ser lançado agora no mês de agosto no Brasil. Portanto, o livro vai ser lançado em português no Brasil, Crónicas passa a ser Crónicas, portanto temos aqui algumas alterações que vão ter que ser feitas nos diálogos. Felizmente não tem muitos diálogos e expressões assim específicas portuguesas, não é? Eu julgo que a tradução, a adaptação vai ser relativamente fácil. O Tiago Modenese, que é o editor, vai me dar apoio nessa adaptação, português Portugal para português no Brasil. E então o livro vai ser lançado na Comic Con de São Paulo em dezembro, portanto já tenho um bilhete comprado e tudo, portanto vou ao Brasil uns dias para visitar a Comic Con, dizem que é a maior do mundo, estou curioso, e para vender o livro, lançar o livro, portanto vai ser interessante. Depois desta publicação no Brasil, conto
conto, se calhar, poder fazer uma publicação nos Estados Unidos, na França, na Bélgica, portanto, arranjar aqui forma de perceber se há editoras interessadas e se querem apoiar o projeto e publicar nos seus países. Portanto, vamos a ver como é que a coisa acontece. Este primeiro livro está disponível online gratuitamente, portanto, e vai continuar a estar, não vou desistir disso, até porque eu recebi a bolsa da FCT para produzir este projeto e acho que esta primeira parte tem que estar disponível gratuitamente online. Nas próximas depois logo se vê. Mas como foi com o apoio da FCT que eu consegui produzir este livro com o Matiel e com o Flávio e com a Sofia, parece-me a mim que faz sentido que fique disponível gratuitamente online. Com apoios governamentais, neste caso. Pronto, vamos a ver. Já temos online em francês e em inglês, portanto já temos aqui o trabalho facilitado para editoras que estejam interessadas em publicar o livro. Eu estou a pensar em levar, se calhar, em formato A5, assim, um formato pequenino, com papel, se calhar, com menos gramagem, uma amostra do livro, deste primeiro livro do Louro, não é? 158 páginas, mas que lhe é impresso na Pixar Printing, assim, com menos qualidade, assim, um livro mais pequenino, para usar como amostra, para levar para algumas editoras americanas que estejam na Comic Con, para lhes mostrar. Pronto, olha, está aqui uma amostra. Vocês levem lá para o vosso pessoal e vejam se estão interessados neste projeto. Portanto, e vou tentar fazer esses contatos, então, na Comic Con, a ver se é possível ou não. É isso. Já tens muito trabalho feito, mas ainda tens muito trabalho a fazer. Já são muitos anos também de roda deste projeto e agora com o Matheus também já estamos há muito tempo também a desenvolver estas 150 e tal páginas que estão disponíveis online e estão disponíveis na campanha do PPL para quem preferir ficar com o objeto físico. Eu prefiro. Em relação à campanha, quais é que são os perks que vocês estão a dar ao pessoal, aos apoiantes? Posso ver aqui. Portanto, temos vários. Portanto, ainda faltam 14 dias. Estamos com... Olha, isto até cresceu. Estamos com 48 apoiantes. Está em 1.688 euros de 2.000 que é pedido. Mas se ultrapassar os 2.000 não fico minimamente chateado. Até porque será sempre útil ter mais dinheiro para poder fazer... portanto, ter uma tiragem maior ou a gramagem mais elevada do papel, etc. As recompensas, temos várias coisas. Portanto, há aqui uma recompensa de 10 euros ou mais, que é o Quer Ajudar, em que a pessoa vai receber o PDF das crónicas. Temos 4 apoiantes. Aqui a questão do livro, 22 euros. O livro são as 158 páginas, depois mais uma data de páginas com ilustrações. Portanto, vai ficar um livro de roda. Eu estou a programar que isto deve ficar aí de roda das 170 páginas. Portanto, tem aqui então o 22 euros, o livro. 27 euros o livro mais o bookplate autografado. Ainda é uma questão que eu tenho que ver, porque o bookplate vai ser uma ilustração que o Matias fez, mas como nós vivemos em sítios diferentes, vou ter que se calhar usar os correios para enviar para o Matias os bookplates para ele assinar, e depois eu assino, e depois a Sofia assina. Eu gostaria que toda a gente assinasse. O meu irmão também vive em Sintra, portanto tem que fazer uma visita depois com estes bookplates. Portanto, espero que isto não demore depois muito tempo. Se calhar o bookplate até era uma coisa que já podia, depois estou a pensar nisto. Se calhar até vou imprimir agora no início de agosto para começar já a tratar disto, dos autógrafos, para depois não perder muito tempo em setembro. Tem aqui então, por 34 euros, tem um livro mais uma t-shirt com uma ilustração do Louro, com o título do Louro também. Com 39 euros, tem um livro, o bookplate e a t-shirt, o bookplate autografado, que será em formato de um postal, portanto será um postal a cores, o formato postal, se não me engano, é...
15 por 20, não, já não me recordo. Mas pronto, o formato do postal, basicamente. Um A5, 50 euros. Um A6. Sim, se calhar assim mais perto do A6, exato. Por 50 euros tem aqui um que ainda ninguém se meteu nisto, mas eu acho que é, eu acho muito engraçado, que é o livro mais o câmbio. Um câmbio é uma expressão assim mais usada no cinema e basicamente é a pessoa ser desenhada numa futura história, pode ser o Luro ou uma das curtas que são publicadas na HALT, ou Viata, ou enfim, as histórias que estão a ser programadas de serem publicadas aqui neste universo expandido. Portanto, quem quiser esta recompensa vai ter que nos enviar uma data de fotografias e vamos depois então desenhar a pessoa no livro. E pronto, acho que seria num futuro livro ou numa futura história que vai aparecer. Por 60 euros temos 3 vezes o livro, portanto quem quiser tem um desconto, não é? Na compra de 3 livros. Imagina, um grupo de pessoas pode se reunir e dizer, olha, vamos comprar, e compramos em conjunto 3 livros, são 60 euros. 100 euros, arte original, portanto nós temos um conjunto de várias imagens que estão disponíveis aqui através de um link, estão no site da Associação Tentáculo, que é a editora, vai ser a editora deste livro aqui em Portugal. No site da Associação Tentáculo estão várias imagens de arte original, pencil, a grafite, que o Matia desenvolveu. Tem várias páginas individuais e algumas splash pages, double splash pages, por aí. Cada página são 100 euros, quem quiser obter. Por acaso tem um amigo meu que já, não, já temos até duas pessoas que apoiaram, exato, temos duas pessoas que apoiaram e que já selecionaram as suas páginas. Por 127 euros temos o livro, booklet autografado e mais arte original. Por 139, livro, booklet, t-shirt e arte original. E por 180, que é o máximo, o teto, são 10 livros. Portanto, em vez de 22 euros cada livro, fica a 18 euros cada livro. Portanto, se um conjunto de pessoas ou uma empresa quiser apoiar, pode fazê-lo através desta recompensa, que permite poupar 4 euros em cada livro. Portanto, são estas assim as recompensas. Portanto, dos 10 euros aos 180, o livro são 22 euros. Ainda estou aqui a estudar, vai depender também do apoio que é dado aqui na campanha e outros apoios que estão a surgir até fora da campanha. Portanto, há aqui questões relacionadas com a impressão do livro que eu ainda estou a estudar, e até o final deste mês, até o dia 29, em princípio vai ficar resolvido. Ainda tenho que fazer aqui alguns orçamentos, mas quero que as pessoas fiquem com um livro com o máximo de qualidade que eu possa entregar, não é? E basicamente é isso. Portanto, a campanha está até o dia 29. Quem quiser dar aqui, quem quiser fazer uma visita, estou agora a reparar. A arte original em pencil está aqui disponível também. É uma das imagens que está disponível na campanha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Portanto, 8 páginas A4. E 2 splash pages. Uma splash page mais em que temos uma única imagem e uma splash, uma falsa splash, que será, são 3 vinhetas em 2 páginas ao longo das 2 páginas, 3 vinhetas da página dupla. E basicamente é isso. Portanto, estou muito satisfeito com o apoio que as pessoas nos têm dado até agora, não é? A mim, à equipa de produção, à Associação Tentáculo. Portanto, temos 48 apoiantes e acho que a campanha está a correr muito bem. Mas pronto, quer dizer, eu depois vejo campanhas VD também, por exemplo, o Zé Brunet teve uma campanha que conseguiu, se não me engano, 10 mil dólares, que é uma campanha internacional. Portanto, são valores mais apelativos, mas também muito mais difíceis de concretizar.
Portanto, especialmente por uma primeira obra, não é? Sim, exato. Calhar, o próximo volume, se calhar, já vai ter outro, outro volume. Diz o Luro, diz o Luro. Sim, o próximo volume do Luro. Ah, sim. Okay. Já conhecem, já conhecem o personagem, já tem outro interesse, sim, não é? Pode, espero que sim, porque conto mesmo que a história continue, porque aqui, lá está a história do Luro, são mais dois livros, a história é bastante longa, esta história é mesmo, só o início mesmo da coisa, e eu até escolhi esta parte da história, exatamente por ser uma sequência que para mim seria mais fácil, porque tem menos personagens, menos cenários, e seria mais fácil para mim e para o Mátia trabalhar nesta história agora para começar, e mesmo assim, não estávamos a pensar em 120 páginas, a coisa depois cresceu, mas isto é a parte mais simples, straightforward da história do Uluru. O resto é tudo muito mais complexo, com muito mais personagens, muito mais coisas, enfim. Vai ser depois, a história depois complexifica-se bastante. Foi muito bom começarmos por esta parte da história, que é o primeiro monomito, é uma história autoconclusiva, como já disse, e o resto da história basicamente é um segundo monomito, que é contado em dois livros. Portanto, um bocadinho à leia do Star Wars, não é? Que temos o primeiro filme autoconclusivo, pá, acaba, pronto, a gente percebe que se calhar há uma continuação, ou poderá haver a continuação, mas a coisa até está ali, pronto, acaba. E depois a parte 2 e a parte 3 acabam por ser uma única história contada em dois filmes, portanto. Eu já tive pessoas que me disseram para ter cuidado, porque convém que o segundo livro também seja autoconclusivo de alguma forma, para que as pessoas não sintam a necessidade de ter que comprar o terceiro livro depois, caso não queiram, não é? Para concluir a história. Portanto, é uma questão que eu vou ter que pensar com calma, para ter a certeza que também o segundo livro, pronto, que é satisfatório e autoconclusivo de alguma forma. Obviamente que esta história do Uluru, pois temos o prólogo, desculpa, o epílogo, não é? No fim, em que percebes, pronto, o rapaz vai de viagem e vai. Até prefiro nem dizer muita coisa, porque se as pessoas ainda não leram, não vale a pena estar a falar muito. Não me digas tudo, não é? Spoiler alert! Mas basicamente é isto. No epílogo percebemos, pronto, que a história continua, mas a coisa não deixa de ser autoconclusiva, e era também uma das questões que eu tinha presente, porque eu para este guião usei a estrutura do monomito, que é uma estrutura do Joseph Campbell, que é muito usada em cinema e animação, que tem a ver com a viagem do herói. Uhum. Portanto, o Joseph Campbell fez um estudo, ele até tem a 18 passos, mas depois houve um tipo, Vogler, o nome do nome, Richard Vogler, não sei, que fez uma versão mais simplificada, que é usada no cinema, por exemplo, o Lion King tem a estrutura, o Matrix tem a estrutura, portanto, é uma espécie de esqueleto que as pessoas usam e que pode ser alterado ao bel prazer de quem escreve, mas é uma espécie de esqueleto que ajuda a estruturar a história, e o Joseph Campbell apercebeu-se disso ao ler histórias da Bíblia, ao ler mitos ancestrais e por aí afora, apercebeu-se que normalmente as pessoas têm uma forma de contar determinada história. Ele basicamente escreveu sobre isso, não é? E entretanto houve uma data de gente que se apercebeu que tinham ali uma fórmula porreira, e se calhar neste momento até está a ser um bocadinho sobreusada. Portanto, começa a tornar-se um bocadinho demasiado visível. Mas eu tive o cuidado, não é, de usá-la, mas também distorcê-la quando acho que devo distorcer e de alterar e fazer o que me desse na gana, para também não ser, não é, não ser colado ao Matrix ou Star Wars, enfim, em que é sempre mais ou menos a mesma coisa. Eu também acabei por usar a saga do herói é utilizada
non-stop, desde os gregos para aí, não é? Porque é quase impossível fugir àquela estrutura. É quase porque qualquer pessoa que vai contar uma história com princípio, meio e fim, pés e cabeça, tem que ter uma estrutura. E aquela estrutura é universal. E funciona. É muito complicado. Não é? E funciona. Eu usei também, se não me engano, mas isso apercebi-me mais tarde, mas acabou por ser útil, que são os 5 passos do luto. Eu não sei se estou a dizer bem agora, mas acabei também por usar outras estruturas para me ajudar a criar o guião. Portanto, houve aqui uma preocupação muito grande com a construção do guião, mas mesmo assim houve sempre muitas alterações, mesmo durante o processo com o Mathieu de colaboração, em que ele enviava os thumbnails, os storyboards e por aí fora, também houve ali alterações que foram sendo feitas. Portanto, é sempre um processo moroso e que sujeita a alterações, de acordo com ideias que de repente a pessoa tem, um filme que a pessoa viu, e isso é natural que aconteça. Principalmente em processos colaborativos. Exatamente. Muito natural. Se acontece quando uma pessoa trabalha sozinha, quando trabalha em equipa, então... é diferente. O que seria estranho era se não acontecesse. exato. Com a Sofia, senti foi que ao início houve ali alguma dificuldade, se calhar porque eu não me estava a explicar bem. Houve ali algumas sequências ao início, mas ela a partir do momento ganhou ali o ritmo, bem, esquece. Eu basicamente não tinha que dizer nada. Ela pintou páginas que são espetaculares. Eu gosto muito do trabalho da Sofia. Sim, não conhecia nada do Matia, mas já acompanho a Sofia no Instagram já há uns anos e gosto muito. Sim. Ela tem um trabalho muito interessante, e ela tem uma história que está a desenvolver já há muitos anos, e acho que já tem 40 páginas ou qualquer coisa assim, e que seria interessante de ver o livro publicado. Vamos a ver se ela consegue fazer isso nos próximos anos. Eu estou sempre a fazer pressão, aproveito para fazer mais pressão agora durante este live. O Matheus já tem. O Matheus, se calhar, até podia falar um pouco sobre o trabalho que ele tem desenvolvido nos últimos anos, as curtas que ele fez, o trabalho que ele está a desenvolver agora, porque ele, no pós-Luro, também já tem aqui alguns projetos que está a fazer. E por acaso estou agora a fazer enquanto estou aqui a trabalhar numa página, numa dupla. Para esta, a página que estou a fazer agora é para um pitch com um escritor americano, que é sobre uma personagem, uma espécie de Indiana Jones, que tem uma espécie de viagem astral, uma viagem um bocado, uma transe, a mexer num objeto, e ele depois fica um bocado desiludido com a realidade por causa dessa viagem, e então vai tentar roubar objetos tenham assim um histórico um bocado místico para tentar voltar a esse mundo. E agora estou a fazer uma página dessas. Tenho outros trabalhos ao mesmo tempo que ainda não comecei, que estão-me só em ao estado de ler o script e ver com o escritor. Também já fiz com o mesmo escritor uma curta também, que é outro pitch, que é uma história sobre um como é que diz? Um butcher, como é que se diz em português já? Um assassino, um matador. Não, um talhante. Um butcher. Um talhante. Sim, é um talhante. De boucher, boucher. Um boucher. Boucher, é isso. E pronto, e essa personagem chega a uma aldeia, faz esse trabalho e começam a aparecer pessoas mortas de maneira violenta. E então as pessoas da aldeia começam a dizer que foi ele e a pôr as culpas nele, e depois vamos descobrir que é outra personagem que fez essas cenas. É uma história um bocado de crime e de suspense,
E é em Berlim, nos anos 1930. Por acaso, as duas histórias com este escritor são completamente diferentes uma da outra, mas foi interessante trabalhar porque permite também explorar universos diferentes e adaptar também. E é tal coisa, depois, a fazer essas cenas diferentes, consigo adaptar o meu estilo em função da história e pronto, descobrir outras maneiras de desenhar certos elementos. Mas, e pronto, e também tenho. Também tenho outra que é uma cena um bocado tipo Blade Runner, uma história sci-fi. Por acaso estou agora mesmo cheio de. Tenho assim muitos projetos agora. Boa! E às vezes é um bocado. Até um bocado. Fica a ser um bocado engraçado porque às vezes uma pessoa não tem nada e quando um escritor se lembra, parece que toda a gente se lembra. Que vão todos mandando. Toda a gente se lembra, ah, não queres fazer uma história? Não sei o quê. Era melhor se as cenas fossem um bocado mais espalhadas, mas não. Isso era o ideal. Então, mas quantas histórias é que tu tens que eu não percebi? São três. Eu já fiz uma. Estou a fazer agora. É uma, duas, três, quatro. E também tenho outra. Oh. São tipo umas cinco ou seis. Há uma que já fiz. E agora está a outra que também vou começar, mas isso é só mais para novembro, que é com um escritor, também outro escritor americano com quem eu tinha feito um pitch, a história era uma rapariga e a mãe dela abrem um museu e nesse museu elas metem casos um bocado de crimes que aconteceram naquela vila e há um acontecimento que faz que esses crimes que elas pensavam que tinham sido feitos, que elas e que as outras pessoas pensavam que tinham sido feitos por pessoas, revelam-se terem sido feitas por seres um bocado sobrenaturais. E então elas nesse museu depois vão aparecendo várias criaturas e vários fantasmas e cenas assim. E agora essa história, eu tinha feito o pisto com esse escritor e essa história agora foi, pronto, foi, o escritor encontrou um editor e vamos começar agora em novembro. Boa. Quantas páginas é que tem essa história, por exemplo? Normalmente esta história vai ter 4 issues, portanto deve ser tipo 80 páginas, um pouco mais de 80, se aquele seguir o número de páginas normal, que é normalmente entre 20 e 22, deve ser às voltas dos 80, 90 páginas. Sim, 22, às vezes 32, depois depende também se calhar de editora para editora, mas eu acho que é normalmente à volta das 80, 90 páginas. Estás preparadíssimo para resolver essas 80 páginas, pá. Mas vamos lá ver essa coisa ao mesmo tempo, porque depois também às vezes até é frustrante porque uma pessoa vai dizer queria fazer esta história, não sei o quê, depois parece interessante, mas depois uma pessoa não tem tempo que chegue e é um bocado difícil às vezes dizer não posso, quando a história parece mesmo fixe, mas pronto, às vezes bom. Estamos também às vezes não dá mesmo, não é? Pois, é melhor também não estar a dizer que uma pessoa pode, que depois ainda pode criar problemas. Pois. Isso, depois também deixar o pessoal na mão também não é boa publicidade. Exato. Senhor, pá. Bela converseta. Agora deixa-me ver uma coisa. Isto já são 8h10, eu tenho que preparar o jantar. Já avancei aqui um bocado. Eu ia só fazer uma pergunta. Não dá para pôr o ecrã do teu design em maior na. Porque eu estou a ver no telefone, mas eu não sou capaz de. Não sei como é que se faz para ver a cena só. Carrega duas vezes no sim, no acho ecrã. Se clica as duas vezes ele fica em full screen, sim. Ah, pois ok. Ah, estás a fazer uma cor assim, tipo, com degradês, não é? Sim, estou a pintá-lo. Dar-lhe os volumes e as sombras e essas coisas. Exato. Vai ficar tudo assim. Pois, eu tinha visto, pronto, o teu trabalho, e ao início, com as cores que tu tinhas posto ao início, pensava que ias fazer, que era um estilo mais... flat, sabes que é esse, que assim a sombra. Pois é, exato, eu fiz estas as cores lisas, acabei hoje, eram 6 da manhã.
Por isso é que elas tinham aí, e tinham ainda, têm uns buracos aí pelo meio que eu vou tapando à medida que os vou descobrindo. Sim, mas o meu estilo, quer dizer, eu estou um bocadinho versátil, mas a maioria das minhas ilustrações, principalmente se for fantástico, é muito útil. Eu vou-vos mostrar aqui uma coisa que acabei ontem. Eu, como te disse, eu tinha começado este desenho, mas não conseguia acertar, ou seja, o desenho era este, o polvo está fechado desde o início, basicamente, mas o Uluru, pá, estava aqui com muitas dificuldades em encontrar a posse certa do gajo, e então resolvi parar e fazer uma encomenda que tinha. Que tinham feito e que estava em stand-by. Então eu vou-vos mostrar. Fiz essa encomenda e depois ontem resolvi pegar nisto outra vez e lá consegui descalçar a posição do gajo. Então eu vou-vos mostrar só a encomenda que fiz, que acabei ontem. Só para terem uma ideia de onde é que eu quero ir com esta ilustração. Basicamente é isto. Pois é costume com esse trabalho fica logo assim com um aspecto mais realista. Mais 3D. Logo assim um aspecto mais 3D. Sim, está aqui com os olhos espetaculares. É uma coisa mais ou menos. O trabalho de conta está muito bom. Aqui com os reflexos e. Isso é que eu te digo, pá, que este. Este ainda vai-me comer aqui uma quantidade de horas, pô. Até ficar como eu quero. Vou guardar o polvo para o fim. Já agora, qual é o... Tu também fazes banda desenhada, não são só estas ilustrações? Epá, tu tens pronto, o que estás a fazer agora? Neste momento não tenho. Por acaso tenho uma série de projetos, mas estão todos em stand-by. Mas sim, é pá, já faço banda desenhada há muitos anos. No entanto, não tenho assim nada de fogo. Não tens um livro à venda na tua página do Facebook? Pareceu-me que tinha visto um livro à venda na tua página do Facebook. Sim, mas não é propriamente banda desenhada, são ilustrações que eu fiz para o Inktober de 2016. Okay. E que resolvi compilar num livro que entretanto já esgotou. Estou a pensar em fazer uma segunda edição, em princípio. Mas que não é propriamente banda desenhada, percebes? Porque a banda desenhada implica uma entrega muito grande, como vocês sabem. E o gajo tem que ganhar a vida, não é? Então, exato. Desenhada, infelizmente, aqui, ou pelo menos para mim, não me paga contas. Então, vou fazendo umas histórias, tudo junto, devo ter feito cerca de 70 páginas, talvez, de todas as histórias que fiz desde 88 ou 87. E para quando um best-off? Pois é, isso está no prelo. Está no prelo. No prelo já não falta muito. Tenho aí umas duas histórias para acabar, pá, com um dos argumentistas com quem trabalho, com o Calino, e quando essas histórias estiverem acabadas, então devemos pensar num álbum. Boa. Mas a preto e branco, pá. A cores, pá. Ainda por cima, com o meu estilo de pintura, pá, estava lixado. É mais do que isso aí. Exato, e as aras. Mas, por exemplo, agora para a ilustração do Luro, tu tens um layer onde fazes, onde é tipo a camada, tu não escolhes a cor, é tipo, tens já uma camada de sombra e depois fazes os traços, ou é como? Não, tenho o traço,
Por acaso o traço ainda não o juntei todo, mas tenho uma série de layer. Mas pronto, o ideal seria ter um layer com o traço, não é? Com a linha. E depois tenho a cor completa, cada um em seu layer. E depois por cima desse. Por cima da cor, tenho um outro layer para fazer as sombras. Que é isso que eu tenho estado a fazer agora. Isto está tudo num layer. E esse layer das sombras é. Está posto em quê? Não está em normal? Ou está? Não está em normal. Tá. É o Sai tem um blending mode que é o Shade Shine. Então, como tu podes ver aqui. Como podes ver aqui, a minha paleta são só cinzentos. Pois, e tu vais depois okay. buscar os cinzentos e metes. E tipo... então, basicamente é se for acima dos 50%. Dá brilho, por abaixo dos 50% dá sombra. Ah. Ok? Ah, ok. Pá, e facilita muito, estás a ver? Isto é brilho. Então tu descalas de cinzento, mas o gajo altera a cor. No Photoshop, acho que isto é soft light. Sim. Acho que é soft light, não tenho certeza. Mas, epá, a mim facilita-me muito, pá, porque é de facto um. É mais um layer que eu poupo. Pois, e também já não precisas estar a escolher, a voltar a escolher a cor, é só tens o teu cinzento e cada cinzento representa se calhar um elemento ou um valor de cor. Sim, ele altera, ele, independentemente do. Ou melhor, dependendo da cor que está por baixo, ele dá-me. Ops, espera aí. Isso aqui é Shade Shine, se não funciona. Ah, pois, dá a cor em função da cor que está por baixo, não é? Exato. Vamos ver. Então, e depois, por exemplo, tu podes alterar esse layer da sombra que tu fizeste incidente, podes depois alterar ou pôr uma cor específica, por exemplo, ter esse cinzento em vez de ser cinzento, ser, por exemplo, azul? Ou. Sim, ou posso sempre usar um clipping mask para alterar este cinzento. Ou seja, se eu agora puser aqui. Já estás a pensar em instalar este programa, Matheus? É porque eu estava a tentar um bocado perceber, mas é mais complicado do que o. Porque tem tal coisa, como eu ainda conheço o programa, parece muito mais complicado do que, por exemplo, o Procreate ou o Photoshop. Epá, eu acho que é mais simples, mas isso são opiniões, não é? Pois é, tal coisa, como ainda conheço, também parece-me logo uma cena muito mais complicada. Mas estás a ver, facilmente altera a cor. Pois. E este aqui, pronto, este está normal, mas se eu, por exemplo, agora puser um overlay, já fica outra coisa, estás a perceber? Pois. Então, mas para fazer este, o teu tipo de ilustrações deve demorar bué de tempo. Epá, eu peço relativamente rápido, eu acho. Depende da complexidade da ilustração. Mas, por exemplo, a personagem do Star Wars que nos mostraste há bocado, isso foi quanto tempo? Aquela, tudo junto, aí um dia e meio. Ah, pois, eu estava a pensar que ia ser mais okay. tempo. Mas, duas semanas? Não, sou relativamente rápido. Pá, se as coisas correram bem, sou rápido. Não, demora mais tempo. O erro. Um dia e meio está excelente. Mas pronto, mas vai-se fazendo. Parece um trabalho que demorou muito mais tempo, vou ser sincero. Aquele, o do Star Wars? Sim, tem imenso detalhe, parece uma coisa. Pronto. Uma coisa aí para uma semaninha ali a bombar. Não. É um dia e meio. Máximo dos máximos dois. Mas não, acho que não chegou a dois dias. Tenho alguns. Vou-vos mostrar um. Tu vives da ilustração ou tens assim outro trabalho? Ah, sim, vivo dos bonecos, não é? Uhum. Ah, bom. Mas sou pobre. Epá, não há muito dinheiro nestas andanças já. Não dá para comprar. Vou-vos mostrar um. Este aqui demorou-me possivelmente para aí uma semana. Bem com a temática do Star Wars. Também uma encomenda.
Ah, pois isso aí, fosca-se. Isso tem muito detalhe. Este foi de facto. Pois aí vê-se também, vê-se o que dá logo para ver, demorou mais tempo. A quantidade de trabalho que está aí, só nas rochas e em as naves foste tu que desenhaste, as que ele está a perseguir, porque esse é que se põe isso, mas as naves tu é que criaste. As naves, eu fui sacar modelos 3D, pô-los na posição em que os quis. Fiz o render e depois trabalhei por cima. E é do nível Star Wars, não é? Essas naves. Ok, sim. É a Slave One do Boba Fett. É um X-Wing. E é uma Sonic, uma Seismic Bomb também do Boba Fett. Muito fixe. Mas é tudo desenhado, não é? Não tens aqui. Sim, isso tem com muito detalhe. Isto aqui não é credo, o telemóvel não se percebe bem, mas quando fazes zoom percebes. Muito fixe. A tua página no Insta é o mesmo nome? Sim, acho que é Miguel Falcato, sim. Mas eu agora tenho andado um bocadinho arredio dos posts. Pois, eu também. É uma coisa que uma pessoa devia se pôr assim mais, estar um bocado mais atento, mas depois às vezes uma pessoa está a trabalhar, nem pensa, nem se lembra ainda, e às vezes nem tem vontade. E perde-se montes de horas, às vezes que deviam ser horas a fazer trabalho e que está um gajo nas redes. Porque essa parte toda da divulgação acaba por ser também um trabalho, para sim. partilhar. Exatamente. É extremamente importante, mas é que são horas e horas de networking. Eu digo-vos uma coisa, eu, nos últimos meses, à pala de pronto, o Lula, sim. Né? A divulgação que eu tenho feito e tudo mais, é pá, isto é uma vida. Este gajo ocupa-se com aquilo, se dá para fazer uma vida daquilo. Só mandar mails, a fazer posts, a fazer não sei o quê, videozinhos e textos, isto e aquilo e aquilo outro, dá-me trabalho. Oh, amigo, dá-me. Como eu te percebo, pá. Eu quando fazia os streamings, pá, eu no primeiro ano que comecei a fazer isto, eu streamava por dia 6, 5, 7 horas, todos os dias. E tudo isso era acompanhado de não sei quantos posts, e mais nada. Ah, pá, uma trabalheira desgraçada. Para, infelizmente, para ter um retorno quase nulo. Foi uma das razões porque eu me deixei dessa brincadeira. A gente nos streams fazia só cenas no YouTube ou era no Twitch? Fazia no Twitch, no YouTube e no Facebook, em simultâneo. Agora, pelos vistos, o Restream, que já não usava há algum tempo, na altura permitia essa. Aliás, eram quatro ligações. Era Twitch, Facebook, YouTube e Picard TV. E eles agora só permitem duas em simultâneo e na versão gratuita. Foi ao mesmo tempo em várias plataformas, pensava que era só tipo estavas no Twitch, estavas no YouTube, mas o Restream é fixe para por causa disso, porque permite fazer o mesmo stream para várias plataformas. Acho que se pagares agora neste momento dá 5 plataformas. Eu não tenho isso. É uma coisa interessante, mas lá está, é mais um trabalho que uma pessoa depois tem que se dar, tipo, ocupa tempo e depois estar a começar a ver. Se tu quiseres de facto, fazer uma coisa como deve ser, sim, dá muito trabalho. Se estiveres a fazer uma coisa como esta, né, em que eu não estou preocupado se tenho pessoal a ver, se não tenho, se o pessoal está a fazer comentários, se não está a fazer, não estou preocupado com nada disso. Acho que não aconteceu nada, mas mesmo que acontecesse, também não dava por isso. Epá, então aí tu tens que estar atento. Ou tens mais alguém a trabalhar contigo, não é? Pois. Ou então tens que estar atento a tudo aquilo que está a acontecer e acabas por não estar atento ao trabalho que estás a fazer. Pois. Pronto, isso é chato. Enfim, bem. Falar em stream, eu vou fechar. Vou fechar esta sessão. Voltarei logo mais. É por volta das 10, 11 ou meia-noite, não sei quando acontecer.
Tivemos na companhia do Mátio Pereira e do Marco Braga da Silva, que nos tiveram a falar do projeto Luru e da campanha de crowdfunding que está a decorrer neste momento no People. Vão lá e apoiem este projeto, que é um projeto porreiro. O som que nos esteve a acompanhar é dos Distronics, do coletivo Distronics, numa gravação de 11/5/2022. Espero que tenham gostado e até mais já.